Olá pessoal, que eu gosto de armas. Eu vou fazer hoje um vídeo sobre um processo de não recuperação do metal, mas um processo de que para a ferrugem daquele rifle velho que você acha que é imprestável. Sabe aquele rifle velho que está na parede do seu avô, que você acha que é mais ferrugem do que metal? Sim, existe uma maneira de recuperá-lo. Eu vou tentar recuperar aqui um rifle que eu comprei. Vocês estão podendo ver que esse rifle aqui é mais ferrugem do que metal. Mas existe um método extremo, mas que funciona para eliminar essa ferrugem nojenta que vocês estão vendo aqui. Não sei se está dando para ver, mas tem muita ferrugem nesse fuzil. O que acontece? O pessoal geralmente limpa por cima, que é o caso desse daqui. Olha que bonitinho. Olha aquele bonitinho que ele está por cima aqui. E embaixo fica esse nojo. Não sei há quantos anos que ele está assim, mas está esse nojo de ferrugem embaixo, tá? E eu vou tentar recuperar esse rifle através de um processo que se chama eletrólise. Não sei se esse nome é em português. Olha que nojo que está essa peça aqui. Isso aqui é ferrugem pura. Maravilha. Eu desmontei aqui quatro fuzis Mauser brasileiros, olha lá, todos desmontadinhos, bonitinhos. Tem outro ali. E eu vou ver quais que precisam ser recuperados e quais que não. Tem dois aqui que eu não vou precisar fazer esse processo e dois que eu vou fazer. Mas vamos lá, vou mostrar para vocês o processo, mostrar as peças e como que eu faço para recuperar. Bom, vamos lá, pessoal. Isso aqui é um tanque de eletrólise. Eu que fiz, mas eu vou mostrar para vocês o que vocês precisam para fazer um tanque desse, tá? Em primeiro lugar, você precisa de um recipiente plástico, pode ser qualquer coisa, pode ser até um balde, alguma caixa que você guarda coisas, o que você quiser. Depois você vai precisar de barras de ferro. Ferro, não aço inoxidável, tá? Aqui nos Estados Unidos tem esse negócio que chama rebar. O pessoal usa em construção e tudo mais, essa barra de ferro aqui, tá? E geralmente você pode colocar em quatro pontos, tá? Nos quatro cantos do recipiente do tanque. Mas eu coloquei seis aqui porque o tanque é muito grande, então não sei se vai dar certo. Você também, o que você precisa fazer? Você precisa pegar um fio de elétrico, tá? Que tá aqui nesse. Não sei se vocês vão ver. Lá um fio elétrico. E fazer o contato em todos os. Todas as barras de ferro, tá? Então, ali tem outro, ali tem outro e ali tem outro. O fio tem que ficar fora da solução, que vou encher isso aqui de água e vou fazer uma solução de eletrólise, tá? E não dá a volta inteira. Ele começa aqui, tá? Dá a volta no 6 e para naquele ali, tá? O que que acontece? Essa reação química retira a ferrugem do metal que eu vou pendurar aqui e passa para os eletrodos, que são as barras de aço, tá? Muito importante, para fazer isso daqui, você não pode utilizar nada na água que seja de cobre, níquel ou aço inoxidável, ou evite usar qualquer outro metal a não ser aço ou ferro. Tá? Eles funcionam bem, mas outros metais podem dar uma reação química e fazer um composto aí bem nocivo à sua saúde. Então, isso aqui é só para remoção de ferrugem em ferro ou aço ferroso. Tá? Não vai inventar muito moda, não serve para tirar sujeira de alumínio nem outras coisas. Isso aqui também não serve só para armas, tá? O pessoal usa isso daqui aqui nos Estados Unidos também para limpeza de peças de carro enferrujadas ou qualquer outra restauração de peças antigas que estão enferrujadas. O que que eu estou tentando fazer aqui, pessoal? Eu estou tentando remover, parar o processo de ferrugem, remover a ferrugem do aço de uma arma. Eu não estou tentando, não vai restaurar o metal, não vai acontecer nada disso. Tá, é simplesmente
parar o processo de ferrugem numa arma que é impossível de fazer com qualquer outro método, até bombril vai danificar a arma. Eu quero realmente retirar profundamente a ferrugem. Se você tem uma arma com um pequeno problema de ferrugem, isso pode ser feito sem usar esse processo aqui. Isso aqui é realmente último caso, quando você tem uma arma muito antiga que passou do limite da ferrugem, já penetrou muito no metal, tá? Vou mostrar daqui a pouco como que eu faço. Vou encher isso aqui de água e vou mostrar como que você prepara a solução aqui. Bom, pessoal, o que, que eu vou usar para mídia, para colocar na água, para isso aqui transportar eletricidade? Eu vou usar uma solução que tem carbonato de sódio, tá? Esse componente é vendido aqui no supermercado nos Estados Unidos, não sei como achar no Brasil, mas provavelmente deve ter. Não é um produto controlado, é como se fosse um sabão em pó, tá? É para lavar roupa. Então é carbonato de sódio, não é bicarbonato de sódio, tá, pessoal? É carbonato de sódio. Isso aqui ajuda na reação química que é a eletrólise para tirar a ferrugem do metal. Eu sei que no passado eu já disse para vocês, eu não coloco minha arma nem perto de água, mas isso aqui é um processo extremo, tá, pessoal? Não é um processo simples, não é uma ferrugemzinha que tem na arma. A arma inteira está tomada por ferrugem. Esse processo serve para parar o processo de ferrugem, não vai restaurar o metal, óbvio, mas para o processo de ferrugem. Qual é a medida disso daqui, tá? A medida aqui é uma colher de sopa para cada galão. Um galão tem mais ou menos 3,8 litros, então usa mais ou menos uma colher de sopa para cada litro, para cada 4 litros, é mais ou menos essa medida, tá? Eu vou encher, isso aqui tem 4 colheres de sopa nessa medida, então eu vou colocar 10 nesse tanque de 40 galões, tá? Como aqui tem 4, eu vou colocar 10 colherinhas dessas daqui para 40 galões, porque aqui tem 4 colheres de sopa. E é isso, pessoal, vou encher de água agora, vou misturar a solução e volto a mostrar o que mais você precisa para fazer esse processo aqui. Bom, pessoal, já enchi o tanque de água, já mexi, a solução já está pronta, tá? Agora eu vou pôr a peça. Vou mostrar agora. Eu vou mostrar de novo aqui a peça para vocês, ó. Tá com pouquinha ferrugem aqui, a ferrugem dela, para vocês poderem comparar depois com o que é que vai sair dali. Então vocês estão vendo que abaixo da linha da madeira. Olha só que maravilha que isso aqui. Tá vendo, pessoal? Limpa até onde tem a madeira. E embaixo nunca limpa, aí fica assim, essa maravilha. Bom, acho que deu para vocês verem, não sei se está dando para ver direito, mas aqui é uma maravilha. Vamos lá. Olha, pessoal, eu já coloquei a arma lá dentro, tá? Eu utilizei 2 cabos de vassoura, como é uma peça muito grande, eu amarrei em 2 lugares, tá? Vocês estão vendo ela lá dentro. Tá mais ou menos no meio ali, tá, de profundidade e de um lado pro outro. E uma coisa que eu esqueci de mostrar, eu coloquei um silver tape ali nas barras de aço, de ferro, para elas não caírem na água, tá? Importante deixar elas fixadas lá de algum jeito. Então é isso, coloquei 2 cabos de vassoura, amarrei, tem que usar um fio elétrico do cabo, tá, até a arma, tem que tocar em metal com metal, tá? Que eu vou ligar aqui agora um carregador de bateria, vou mostrar para vocês. Peraí. Bom, pessoal, o que mais que vocês vão precisar para fazer esse processo? Vocês vão precisar de um carregador de bateria, tá? A carga que eu uso é de 2 amperes, tá? Não use 6, use 2, é realmente só para ter um pouco de energia elétrica passando para fazer esse processo, tá? Esse carregador ainda está desligado. E qual é o processo que você tem que fazer aqui? Você tem que ligar o polo preto, tá, que é negativo, no fio elétrico que está indo para a arma, tá, ou para a peça de aço, se não for uma arma, tá? E o fio vermelho, o positivo, no eletrodo, ou seja, na barra de ferro ou outro eletrodo que você usar, tá? E eu liguei mais ou menos no meio aqui,
tá? Que esse daqui tá mais no meio, e aquele lá tá no, na, de novo na arma, na peça que tá enferrujada. Ok? Agora eu vou ligar para vocês verem a bateria e, de novo, faça tudo isso com o carregador de bateria desligado, tá? E antes de mexer, encostar em qualquer lugar aqui, desligue o carregador de bateria. Não recomendo que você fique mexendo muito enquanto esse processo acontece. Deixa eu ligar lá e mostrar um pouco para vocês. Bom, pessoal, acabei de ligar. Como vocês estão vendo ali, o processo já começou, tá vendo? E acabei de ligar, então você está vendo que já está borbulhando ali. E isso vai. Vocês vão ver que essa água vai ficar totalmente escura daqui a pouco. Eu vou dar um prazo de 2 horas e volto aqui para mostrar para vocês alguns resultados. Pessoal, deixar até 24 horas, dependendo do estado. E eu provavelmente vou deixar mais, tá? Tá ali, olha lá o processo, como é que funciona. Tá borbulhando ali toda a porcaria de dentro da arma. Olha lá. Ali naquele lado ali, já dá pra ver muita ferrugem subindo. Tá vendo? Olha lá como ficou a mancha. Acabei de ligar isso. Tá bem podre mesmo essa arma. Um abraço, até já. Bom, pessoal, 2 horas depois, exatamente 2 horas depois, olha como é que está a água. Não sei se dá pra vocês verem ali no fundo a quantidade de ferrugem que acumulou no fundo. Eu vou continuar isso aqui. Provavelmente vai demorar a noite inteira para tirar a sujeira desse que estava nesse cano aqui, nessa arma. Então é isso aí, olha aqui em cima como é que é. É realmente nojento. Tá ali, pessoal. Funcionando do jeito que deveria funcionar. Bom, pessoal, aqui é o resultado depois de 8 horas dentro do tanque de eletrólise. Eu retirei o cano e a arma praticamente inteira. E vocês podem ver aqui, a ferrugem foi embora, ficou os buraquinhos, eles chamam aqui isso de pitting, que é a ferrugem realmente comeu o metal, olha lá. Mas a arma ainda foi salva, porque eu parei o processo de ferrugem da arma. Tava realmente, olha lá dentro como é que tava, formando até buraco dentro do ferro aqui do aço. Olha só, tá? E o que que eu fiz? Saiu toda aquela tinta, não sei se vocês lembram, tinha uma tinta branca. Isso é uma coisa que eu esqueci de falar. Se você fizer esse processo, tiver alguma tinta ou algum acabamento mais fraco, vai sair da arma, tá? Eu não sei se eu vou fazer a oxidação novamente dessa arma. Eu vou deixar do estado original, eu gosto de deixar no estado original, mas isso é de cada um, tá? Mas saiu toda aquela ferrugem nojenta que estava na arma. Tá, vocês lembram aqui embaixo, estava completamente tomado de ferrugem, tá? Olha os buracos que a ferrugem faz, tá vendo? E tava nojento, tava, isso aqui inteiro estava enferrujado, tá? Essas áreas aqui, vocês estão vendo, estavam piores do que as outras, mas saiu a ferrugem. Olha lá, do outro lado do cano também. Tá vendo? Então é isso aí, pessoal. Isso aqui, de novo, é uma medida extrema quando a ferrugem tomou conta mesmo do metal, que você não consegue nem mais ver o metal, que era o caso aqui. Isso aqui é embaixo da madeira, a parte que ficava coberta pela madeira. O pessoal limpa o ferrolho estava limpinho, limpa o cano, mas não limpa a parte de baixo da madeira ou de baixo do plástico, se for uma arma mais moderna. Aí fica assim, entendeu? Tem que tomar conta de todas as partes da arma. De novo, se você tem pouca ferrugem, você não precisa fazer esse processo, que é um processo demorado, demorou 8 horas para fazer. Eu ainda estou fazendo, tem algumas outras peças ali, não essas daqui, mas temos que estão no tanque agora, que vão demorar algumas horas para ficar pronta. Mas principalmente a placa aqui aqui da coronha estava completamente enferrujada. Vamos ver como é que sai. Mas eu só estou mostrando aqui o resultado. Vocês estão vendo aqui que funciona, sai
toda a ferrugem pesada. E de novo, isso aqui você não precisa usar só para armas, tá? O pessoal aqui nos Estados Unidos usa isso daqui também para recuperar peças de carro. Eu vi bastante vídeos no YouTube do pessoal mecânicos usando isso daqui. Carros antigos e tudo mais, que não tem muita peça disponível, eles recuperam. E isso aqui é uma boa maneira, esse processo de eletrólise é uma boa maneira de eliminar a ferrugem, parar o processo de ferrugem. O que eu fiz depois? Desculpa, esqueci de falar isso. Retirei do tanque, eu levei num outro tanque vazio, tá? Um tanque de lavar roupa, e taquei água aqui. Eu taquei água quente, porque aqui é fácil de conseguir água quente, mas eu esguichei mesmo todas as partes aqui. Dentro do cano saiu um monte de sujeira, e depois eu passei de novo, lubrifiquei dentro do cano. Agora eu vou lubrificar por fora, tá? Passar uma camada de óleo aqui para manter, para não voltar a ferrugem. Vou passar uma camada de óleo e vou limpar a arma como se eu estivesse limpando depois de atirar, tá? Limpar dentro do cano, lubrificar tudo direitinho e guardar a arma. Provavelmente esse processo de ferrugem vai parar, mas a grande parte já foi removida, toda a ferrugem já foi removida nesse processo. É isso aí, pessoal. Um abraço, até a próxima, tchau, tchau.